que vai errar o tiro. Caralho! Caralho, viado. Partida de maluco, mano. 4x0, os caras saem rushando do nada. Olha isso, velho. Mano, mas o que que tá acontecendo? Sai da janela, desgraça. Tipo, tem dois na janela e eu tô mandando de lado, viado. Que porra é essa, filho? F demais. Fumacinha. Tá enxergando algo? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. E não agarrar. Para. Onde? Missão bem sucedida. Tá enxergando algo? O diabo do C4. Entendido. Bem sucedida.
Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Putaria, filho, putaria. Vamos ver legal o jogo. Não aguento mais perder aqui. Chega. Deus acima de tudo. E eu embaixo da tua prima. Bomba na base A. Fumacinha. Perfeito, é isso aí. Caralho, filho. Pegada de info do primo. Bom. Vai chegando logo. Meu Deus, cara, só fica lá, viado. Porra, o cara abriu no shift e surpreendeu eu, viado. Um cara aqui. Olha o esperto.